Tá a continuação, então, daquele vídeo parte um. Aqui a gente tem tudo que foi refogado na panela. A gente vai bater no liquidificador agora. Essa parte é bem simples, é só até que ele fique assim, sem nenhum pedacinho. E a gente vai voltar com ele lá pra panela. E aqui já tá a salsicha. E a gente vai cozinhar agora. Vou ligar o fogão. Aqui. Aí, como a gente tinha conversado já, para o nosso cachorro-quente não ficar muito pálido, a gente vai usar um extrato de tomate, para dar mais uma corzinha. E para o molho soltar um pouquinho, a gente coloca um pouquinho de água, mínima coisa, só para o molho começar a cozinhar melhor. Para poder cozinhar bem a salsicha. Por último, a gente vai colocar o milho. O que você quer tirar? Eu tô